Vamos a pôr a cola quente. Para isolar da umidade, certo? Com certeza. A cola ficou. E agora vamos colocá-las, está bem, meninos? Essas que têm é para onde? Para o jardim? É para a horta de aromáticas? Quais são? O milho e a salsa. E o louro. O louro também, o louro foste tu que trouxeste, João. Então, Tiago, diz lá o que é que temos aí no QR Code desta placa. Neste QR Code desta placa temos o carvalho alvarinho. O nome científico é o Quercus Robur. Então, o que é que temos aqui nesta placa? Um fóssil vivo, o ginkgo biloba. E onde é que nós temos esta espécie? Esta está junto ao charco. Junto ao charco. E então, e em francês, como é que é?